Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Já vai deixando aquele like maroto aí, Senta o dedo no like aí para dar aquela fortalecida para gente. Isso não te custa nada e ajuda muito a gente. Se de repente você caiu de paraquedas aqui no nosso humilde canal, tá curtindo o conteúdo, não se esqueça de se inscrever no canal aí e marcar o sininho de notificações para não perder nenhuma novidade aí do mundo mobile, Toda e qualquer novidade aí. Eu procuro trazer sempre em primeira mão para vocês. Pessoal, antes da gente começar o vídeo de fato, deixa eu só bater um papinho com vocês aí, tá? Esse é o primeiro vídeo que eu gravo em 2021, portanto, queria desejar a vocês né, um excelente ano de 2021, que seja pelo menos melhor do que o ano que passou para todos nós, tá? Que a gente possa realmente ter virado a página aí de 2020. Tá? E queria agradecer a galera que me acompanha aí, tá? A galera que acompanha aí o nosso humilde trabalho, né? a galera que deu uma força, que faz parte desse canal, tanto de forma direta como indireta. Os parceiros aí, não vou citar nomes, porque né? quem sabe, sabe. tá? Mas tem uma galera aí que sempre me apoiou. Comecei o ano passado com 350 inscritos e terminei com 4 mil e quase 4.700. Então, isso é um motivo para agradecer, agradecer muito, muito obrigado. Eu espero que a gente continue, né? Continue nessa sintonia aí, tá? Então sem mais delongas, né? Vamos para o vídeo aí de fato. Junão enrolado pra caramba. Hoje eu trago uma novidade aí, pessoal, pra galera do Gamepad, tá? Principalmente aquela galera lá que é viciada no COD Mobile. né? É, eu trouxe aqui, ó, olha só: O controle do PS4. Aí você deve estar se perguntando, mas, não esse controle é para console Eu sei. Eu espero que funcione no Android. Senão, ferrou. Tá, então, nós vamos fazer o teste. tá Segundo as minhas fontes, né aliás, segundo as minhas fontes, não. Né? Segundo o meu parceirão lá, o Gil Félix das Ruas: Esse controle funciona de forma nativa no código. Né? Porém, nem todo mundo sabe disso. É. então ele que me deu a força, ele que me disse onde comprar, como comprar, como não ser enganado, tal, tá? o cara é especialista nesse tipo de assunto aqui é o melhor lugar, né, o melhor canal para você buscar conteúdo sobre PS4, sobre o controle do PS4, né? Vai lá, todas as informações que eu vou passar aqui no vídeo foi adquirida lá no canal do das ruas. Tá? E sempre que eu tenho dúvidas, né, e eu tenho muitas, eu dou uma uma cutucada nele, tá? Já deve estar de saco cheio do Junião. Beleza, pessoal? Então vamos para o teste. E no futuro, hoje nós vamos testar ele no Code, de forma nativa, né, para ver como que é o funcionamento. E no futuro próximo aí eu vou trazer um vídeo do Panda e do Joyu para ver como se ele comporta, se faz tanta diferença. E já vou te dizer nesse vídeo aqui se faz, né, se realmente muito se é realmente muito diferente a, a, a o funcionamento dele comparado com os controles do da Ipega tá? Se faz realmente tanta diferença. Então sem mais enrolação vamos o vídeo, tá? Eu volto já. Pessoal na sequência do vídeo aí sobre o controle do PS4 aí tá? Eu estou com ele aqui já fora da caixa, tá aí ó. Controle original Sony, tá? É, peço desculpas aí por qualquer barulho externo aí que venha comprometer aí a qualidade do vídeo. O ano é novo, mas os problemas são antigos. É, eu coloquei esse controle aqui só para mim é, fazer uma ressalva bem rápida, tá? Esse aqui é um IPEGA 9156. E por padrão os controles e pegas ele vem com esse suporte aqui para você fazer para você fixar o seu celular e eu né, desde que eu comecei a jogar mobile é, eu uso esse tipo de controle então estou muito bem adaptado né ah, principalmente porque eu uso a função giroscópio do celular o que que essa função faz ela te permite só com movimentos, movimentar o personagem. Isso ajuda na hora de você fazer uma uma mira longa, né? Com a arma longa, né? Vamos dizer assim. Isso auxilia bastante. Mas se o celular não tiver preso ao controle, isso não faz diferença alguma. Então, feita a ressalva. Lembrando que no futuro talvez eu faça um vídeo aí para falar única e exclusivamente dessa função giroscópio, tá? Voltando aqui, percebam que o nosso camarada aqui, ele, uma vez que ele é um controle para consoles, né? Ele não tem esse suporte aí, né? Então, eu tive que procurar aí no mercado aí e comprei esse suporte aqui, né? Adaptado, feito aí sob medida para para o controle do PS4, você ajusta a posição aqui, né? Prende ele aqui, né? Perdão, ajusta a inclinação, ajusta a inclinação aqui, né? Aperta aqui para ficar na inclinação adequada para você e aí fica mais fácil para jogar. Pelo menos para mim, pessoal, eu vou dar uma pausa nesse vídeo. Porque é muito difícil, né? ele é meio justo aqui. É muito difícil fixar. Já vou deixar essa dica aí para você caso você esteja usando o controle do PS4 e decida usar um suporte desse. É meio complicado de você prender. Tá? Então vou dar uma pausa aqui e já volto com ele preso. Pronto. Retomando aqui o vídeo, pessoal, perceba que está fixo aí. Está né? bem fixado. Eu ajustei numa inclinação que eu acho bacana para mim. É... para você sincronizar. Para você sincronizar o controle com o celular, é só você ir nas conexões Bluetooth aí, tá? A primeira vez você aper... vai apertar esse botão aqui, ó. Share, né? E o do PS4, vai segurar até ele começar a piscar ali. Começou a piscar, ele vai aparecer aqui, ó. Como o wireless controle, você clica, pede para emparelhar, ele já conectou, tá? E aí, antes, porém, deixa eu só mostrar uma coisa para vocês. Vou entrar no Panda aqui que não tem nada a ver com o vídeo e mostrar que o código não está relacionado aqui. Então, se ele não está adicionado aqui, ele não funcionaria no Panda, tá? Só para que não haja aí. Só para que não pare nenhuma dúvida. Então eu vou prender aqui. Vou procurar o código aqui. Pronto. Peço desculpas aí pelo reflexo, né? Tô trancado aqui no quarto aqui com tudo lacrado, porque lá fora tá aquela barulheira. Então vai ser desse jeito mesmo. Baixar um pouquinho o volume aqui. E vou meio que. Vou escolher aqui um Bato Royale. Vou clicar aqui em iniciar. Pronto. Carregada a partida, pessoal. Tá aí, ó. Funcionando normal. Né? Tá aí, ó. aqui para que vocês possam ver melhor tá aí funcionando super de boa portanto é o code reconhece o controle do ps4 de fato de forma nativa tá é só conectar parear o controle e usar né é, eu vou tentar aqui continuar na partida e, e bater um papo com vocês né já vou dizer aqui qual que é a minha sensação com esse controle aqui Comparado com esse aqui que eu já jogo há algum tempo, tá? É... Não tem comparação, tá? Esse aqui é muito melhor, né? Mais sensível, né? Tipo assim, não tem dead zone. Perceba que você dá uma encostadinha aqui, ele já mexem ó. É... Vou pular aqui. O que, que é dead zone, né? Deadzone é aquele atrasa no movimento aqui, é como se tivesse uma folga no analógico, né? Ele só mexe quando só mexe quando você de fato dá um... faz um movimento grande, né? Não tem toda essa sensibilidade, vamos dizer assim. Vamos ver se a gente acha alguma arma aqui, tá? Então assim, já é um ponto positivo, tá? É... Bem melhor do que a jogabilidade, é bem melhor do que os controles da Ipega, né? Até porque aqui se trata de um controle original Sony, né? Meio que covardia você comparar, tá? Então, custo-benefício, né? Principalmente para galera aí que é fissurada no COD, é melhor você optar por um controle desse aqui, tá? Eu vou sair desse jogo aqui, pessoal, né? Vou continuar? Eu vou, ó, tá? Funcionando tudo? Mirou, atirou, tá? Recarregar, né? É... Antes de sair aqui, eu só vou falar para vocês, né? A dificuldade que eu encontrei. Quando você joga com controle mapeado, né? com mapeador, com panda, com joyu, ele te dá a opção de você ajustar aqui os botões do jeito que você quiser. E no caso aqui do controle nativo, ele já vem pré-configurado, entendeu? Então assim, esse é um fator que eu achei contra, né? O fato de você não poder é, colocar os botões do jeito que você acha melhor. Eu estou acostumado a jogar com uma configuração de botões. De um outro jeito, tá? É, por exemplo, eu recarrego aqui, ó. Aqui troca de arma. Aqui é onde eu pulo, né? Aqui recarrega, ó. Aqui tá recarregando, né? Aqui é onde eu abaixo ele tá pulando. Então, os controles para mim, comparado com o Panda, né? Com, com o mapeamento que eu uso no Panda, tá tudo trocado, tudo é, invertido, né? E isso para mim dificultou um pouco, né? Mas assim, eu tô falando referente à configuração. Ó, aquilo ali já vai rodar. Tá aí, rodou. Cadê você, querido? Bom, você vai morrer de um jeito ou de outro. Então, tá aí. Mas assim o controle em si é perfeito, funciona muito bem. Muito bem, mesmo. Não tem comparação. O um controle pega, tá? Eu vou trazer um vídeo usando esse controle aqui com o Panda e falando a minha impressão se mudou alguma coisa, se, né? Se se muda alguma coisa o fato de você estar usando um mapeador, tá? Vou dar as minhas impressões, mas tá aí funcionando. Outra coisa que eu percebi aqui, né? Que eu ouvi algumas coisas a respeito é que como o jogo reconhece que você está jogando com um controle né, é, ele seleciona você para jogar com outras pessoas que estão jogando com, com controle, ou seja, a sua vantagem aí já diminui né, uma vez que você vai jogar de igual para igual e se você estiver jogando numa uma equipe, aí, num squad e só você estiver jogando com controle a galera que está jogando com você vai pagar essa conta aí, né? Por causa do seu controle, todo mundo lá vai jogar contra pessoas que estão usando controle. Então, não sei se é tão interessante assim. Coisa que no caso de um mapeamento, né? De um panda, de um Joy, você não vai ter essa dificuldade, tá? Para o jogo, você vai estar tá jogando com um toque na tela, mas na verdade você está jogando de controle. Pessoal, o vídeo foi esse aí, mais um videozinho aí, né? Mais um. Uma informaçãozinha e, portanto, funciona de forma nativa aí no code tá? É... Vou trazer mais conteúdo aqui sobre esse controle. Lembrando que todo o conteúdo aqui, né? É, todas as informações aí foram adquiridas lá no canal do Gil Félix das Ruas, né? Ele me deu muita força aí para desenvolver esse conteúdo. Tá, Joia Pessoal, o vídeo foi esse. Um forte abraço a todos. Fiquem todos com Deus. E eu fui...